Absoluto não quer saber de problemas, não quer saber de... Olha que imagem linda você tem em casa. Acompanhe então o traçado da pista. Que coisa linda. Tudo isso para você acompanhar em tempo real. A transmissão, essa imagem maravilhosa, essa imagem que você vê agora da pista. É adrenalina, é emoção, é o campeonato brasileiro de motocross, o maior e melhor campeonato de motocross da América Latina. Vem comigo, Brasil! Salve, salve, amigos e pilotos de casa, um canal Pro Race TV, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez. Vamos hoje estar ensinando o pessoal aí como se cadastrar para o Campeonato Brasileiro de Motocross Virtual pela CBM Liga MVBR. Meu muito obrigado, quero mandar um forte abraço para o Lucas Andrade e ao Christian Mascari e toda a rapaziada da CBM envolvida. Lembrando que só temos a agradecer a todos vocês, ok? Vamos lá então. Galera, antes de mais nada, esse é o site da CBM, cbm.esp.br, a primeira página do site, ok? O link está na descrição do vídeo. Primeiramente, o piloto tem que vir aqui, ó, licença 2020. Clica aqui, vai pesquisar o seu nome. Vamos colocar aqui um exemplo, ok? Ó, não apareceu o nome, né? Licença 2020, clique no seu nome abaixo, a gente não está com o nome na lista. Deseja fazer uma nova pesquisa? Não. Seu nome não consulta na lista, cadastre-se e continuar sua licença 2020. Então vamos clicar aqui. Aqui, galera. Primeiro passo é esse, ó. Preencher tudo certinho aqui. A licença 2020. Ok? Então digita tudo certinho aqui. Bacana. Sem problemas, ó. Patrocinador, se houver, e-mail. Lembrando que as informações em vermelho é obrigado a colocar, ok? Obrigado a colocar. Vai vir para cá. Feito isso, teremos aí a próxima tela, ok? Eu vou estar fazendo para vocês um exemplo e vamos aí fazer a licença então de piloto, ok? Vamos lá então, galera. Feito a primeira parte do cadastro, você vai selecionar a sua federação, ok? No caso, galera, é só escolher aqui o seu estado onde você reside. No nosso caso, FPM, a Federação Paulista de Motociclismo, SP. Tá aqui então SP, modalidade, motocross e esportes. É só selecionar esportes, que o custo é zero. Esportes, ok? Para tal, tem todas as informações aqui. Continuar licença. Aqui, olha só. Escolha uma categoria compatível com sua idade, que é de 22 anos. No caso, estou fazendo um cadastro aqui para minha namorada, só para a gente fazer uma simulação, ok? E se ela quiser correr, ela já está cadastrada. Então, ela não pode correr na MX2 Júnior e não pode correr na MX3, pois ela não tem idade. Mas ela pode correr na MX1 e pode correr na MX2. Vou colocar ela na MX2. Qual que é o console? Xbox ou PlayStation? Xbox. Qual que é a game tag dela? Vou colocar aqui. Jane. Tracinho.
Rodrigues. Essa é a game tag dela, ok? Aqui, ó, desejo apenas a versão digital, galera, tá? E isso é muito importante, porque é o seguinte. Aqui é o nosso, é o endereço. Se você colocar aqui, vai chegar aqui na sua casa, só que vai ter um custo de R$25, a carteirinha. Você pode colocar aqui, só receber licença digital, o custo é zero, voltar, filiar. Olha lá. É, olha lá, sua licença foi confirmada com sucesso. Acesse a área de piloto clicando aqui. Então vamos clicar aqui. Aqui, ó, prezado, por gentileza, mantenha seus dados, pode fechar. Aí, ó, bem-vindo ao painel de piloto. Pronto. Licença oficial, Jennifer Couto Rodrigues, número da CBM, eSport, Xbox, Federação. Pronto. Ela já está federada, ela está licenciada já, né? Já está numa federação. No, é, registrada como pilota, né, piloto eSports, para já tá assim, ela já tá com autorização para correr o campeonato de motocross virtual pela CBM. Tá tudo certinho. Só que, galera, feito isso, você só fez o seu cadastro de piloto virtual, OK? Agora o próximo passo é fazer o cadastramento no campeonato, se inscrever no campeonato, OK? Aqui, ó, você pode enviar uma foto para o seu cadastro. Aqui você altera os dados. Aqui temos o ranking, ok? Federação, né? CBM, tal, tal, tal. Inscrições, né? Ainda não tem nenhuma inscrição. Filiações, ó. Esports MX2, tipo normal, ok? De graça, não é nada pago. A documentação, temos que enviar a documentação de autorização de uso de imagem. Então, aqui, maior de idade, só vir aqui, ó, vai abrir o documento, ok? Botar, ó, deixa eu fechar aqui, ver se vai dar certo, ó. Aqui você tem que colocar o CPF, tudo certinho, no seu número da CBM, tá? Colocar aqui o nome, tudo certinho, e tá mandando pra CBM, isso é uma autorização de uso de imagem, ok, galera? Tem que fazer isso daqui. Tá? E tá enviando para CBM, ok? Então, beleza. Feito isso, vamos aqui fazer o cadastro. O cadastro, vamos ver aqui, área de piloto, área de federação. Vamos entrar de novo aqui no site da CBM. Vamos fazer agora o cadastramento no campeonato. Ó, já tem aqui, ó. CBM lança campeonato de motocross virtual. Inscrições abertas. Dá pra fazer por aqui também, ok? E vamos fazer por aqui, ó. Modalidades. Esportes, ok? Aqui, ó. Primeiro Campeonato Brasileiro de Motocross e Esportes, dia 21/6. Classificatórias. Inscrições, ok? Tem tudo aqui, ó. Resultado, classificação, o regulamento. Antes de mais nada, leiam o regulamento, ó. Tá aqui, galera, ó. Leiam todo o regulamento CBM e MVBR. Leiam todo o regulamento para a rapaziada saber aí como que vai funcionar tudo certinho, tá? Muito importante, eu já li o regulamento. Então, por isso eu já vou fechar aqui. Mas leiam o regulamento antes de fazer a inscrição, certo? Feito isso, inscrições. Vai aparecer essa janela. Para a corrida final ainda, é claro que não vai estar disponível. Para a primeira etapa... Está disponível, regulamento, detalhes, inscrição. Inscrição, vamos ver se já é cadastrado. Digite seu primeiro nome. Vamos lá então. Jennifer. Aí, ó, apareceu aqui, ó. Tá vendo? Porque a gente já se filiou. Então, é o, tá certo, ó, Jennifer Couto Rodrigues. Só vamos clicar em cima do nome. Entendeu? Nosso caso tá aparecendo o nome da Jennifer. No caso de vocês, vai aparecer outro nome, né? O nome de vocês, no caso. Tá bom? Que eu já fiz o meu cadastro. Então, por isso, pra mim, não está aparecendo. Entra aqui com o nome de usuário e senha. Que você criou anteriormente. Ó, sua documentação não está em dia, tá? Aqui fala que não está em dia, tudo bem. Tudo bem, não tem problema. Aqui, galera, agora que aparece, ó, fazer inscrição.
Informações da etapa. Primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Motocross e Esporte 2020, na data do dia 21 do 6, classificatórias. As inscrições vão se encerrar no dia 18 do 6, quinta-feira, ok? Escolha as categorias. Então, no caso, ela pode andar na MX2 pela idade, na MX1. Vamos colocar aqui, ó. Número requerido, pedir o número. Vamos colocar aqui o 97, pedir o número. Vamos ver se tem. Beleza, aí, já conseguimos o 97 para ela, tá? Então, o 97, categoria MX2. Certo? Selecionamos a categoria. No caso, não dá para correr na MX2 ou na MX3, que ela não tem idade, é R$ 10. Se fosse andar nas duas aqui, poderia. Ou ia vir um boleto de R$ 20, ó. Boleto Bradesco, certo? Tranquilo. Selecionei a categoria. Confirmar. Vencimento do boleto, primeira etapa, classificatórias. Imprimir, galera. Só imprimir aqui, ó. Boa. Imprimiu, pagou, tá tudo certo, tá dentro. Só que aí tem que mandar lá a documentação necessária para a CBM, ok? Aqui, okay, a documentação. Né? A gente tem que mandar aqui autorização de imagem, tá? Só vem documentação, maior de idade no caso, aquele que eu já mostrei para vocês. Vir aqui e tá enviando para a CBM. Certo, galera? Bem simples, não tem complicação nenhuma. Bem tranquilo mesmo, ok? Então vale muito a pena vocês participarem do campeonato. Campeonato, ó, se você vir por aqui também, ó, já tá aqui a notícia do campeonato, ó. CBM lança campeonato de motocross virtual. A Confederação Brasileira de Motociclismo, acompanhando as tendências mundiais de jogos disputados virtuais, fez ontem um lançamento oficial do campeonato de motocross e esportes. Usando a plataforma Xbox One, o jogo MXGP19, que é o mais atual, a CBM, em parceria com o MVBR, Liga de Motocross Virtual, irá realizar diversas disputas em várias modalidades que possuem jogos. Então, galera, esse é o primeiro de muitos, ok? Com filiação gratuita e valor de R$ 10 apenas. Para inscrição, a CBM quer trazer mais um entretenimento aos amantes do motociclismo, que poderão competir entre si de forma online, podendo receber o título de Campeão Brasileiro de Motocross Virtual 2020. A competição será para quatro categorias: MX2 Júnior, MX2, MX1 e MX3, que seguem nas mesmas regras do motocross real por idade, com exceção da categoria MX3, que poderão se inscrever a partir de 30 anos, ok? Para participar é necessário ter um dos modelos do console Xbox One, o jogo MXGP19 e assinatura válida da Xbox Live Gold para jogar online. É importante ressaltar que as vagas são limitadas, já que na forma online as largadas são de 12 jogadores por vez, para que não se tenha classificatórias muito extensas, né? Poderão se inscrever em cada categoria um número limitado de jogadores. Cada etapa única prevista, perdão, com etapa única prevista para o mês de junho. O campeonato ocorrerá em dois finais de semana, sendo classificatórias no dia 20 e 21 de junho e as finais no dia 27 e 28. As inscrições já estão abertas e, para maiores informações, pode-se consultar o regulamento no site oficial da CBM. Em caso de dúvidas, pode-se entrar em contato através do e-mail cbm@cbm.esp.br. O campeonato conta com o apoio da IMS Racing, MRP Racing, Paulista Automóveis, Poço Paulista e Uniarte Troféus. Muito obrigado a todos vocês, aos colaboradores do Campeonato Brasileiro de Motocross 2020, ok? Deixa eu ver, eu vou até salvar aqui essa imagem. Nós vamos usar ela. Ok, galera? Então é isso. Espero que tenha sanado as dúvidas aí da galera que não tá conseguindo fazer a inscrição. Tamo junto, valeu. ProRace TV, porque o seu treino começa aqui.
líder. Absoluto, não quer saber de problemas, não quer saber... Olha que imagem linda você tem em casa. Acompanhe então o traçado da pista. Que coisa linda. Tudo isso para você acompanhar em tempo real. A transmissão, essa imagem maravilhosa, essa imagem que você vê agora da pista. É adrenalina, é emoção. É o campeonato brasileiro de motocross. O maior e melhor campeonato de motocross da América Latina. Vem comigo, Brasil! Got a Lex made box for the six and grown. Put drone on the box that'll make you moan.